Gratidão, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel. Gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, pela proteção divina. Gratidão por toda essa minha família do canal. Mil vezes gratidão. Que tenhamos um excelente fim de semana abençoado. Que Deus nos alcance com a sua misericórdia, as suas graças e bênçãos. Gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo. Com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Quero deixar um beijo grande aos aniversariantes do dia 12 e 13 de setembro. Que Deus lhe conceda muitos e muitos anos de vida com saúde, paz, prosperidade. É isso aí, um beijinho grande no coração de vocês. Galerinha linda, vamos então para as nossas energias do dia 12 e 13 de setembro. Minha irmã faz aniversário dia 12, minha irmã Marli. Um beijo, minha irmã, que Deus te abençoe e te cubra aí de ricas bênçãos e muita saúde. É o que nós precisamos, né? Sem saúde fica complicado, né? Que Deus te abençoe, minha irmã. Então vamos lá? Galerinha linda, deixa seu comentário. Vamos aí. Ah, você que não está inscrito, acompanha o nosso canal e aí não recebe as notificações, então se inscreva aí, né, que você tem mais facilidade de acompanhar aí as nossas previsões, tudo que for postado aqui, os rituais, simpatias, técnicas. Então, não perde essa oportunidade não, né? Vai que você esquece. Vamos lá, gente. Energia para o final de semana, sábado e domingo, 12 e 13 de setembro. Que sejam as melhores energias. Ariano, Ariana, vai começar como, hein? Não deixe ninguém interferir em seu relacionamento ou numa futura reconciliação. Da tua parte, você pode fazer isso, com certeza. Só que da parte do ente querido está mais complicado. É como se houvesse, sim, uma interferência, uma interrupção. A traição aqui, ela pode vir de pessoas conhecidas e também, de repente, você está conhecendo alguém agora, está se empolgando, vai devagar. Vai devagar, né? Pena que a gente não pode pedir o currículo de imediato, né? Toma cuidado aí, não se empolga muito não, vai devagar, perfeito? No domingo temos novidades aí referente às questões sentimentais, né, para alguns de vocês. Pode ser com relação à pessoa amada, pode ser com relação à gravidez, só sei que teremos novidades aí. Então domingo não vai passar em branco não, viu? E no sábado dá uma maneirada aí nessa energia aí, não deixa ninguém interferir. Zuri, você quer dizer que tem traição? Eu tô falando pra vocês irem devagar. Tá iniciando um relacionamento agora? Pisa em ovos. Soluções pros seus problemas. Isso aí tá perfeito. Soluções pros problemas, oportunidades únicas aí, portas de trabalho. Então, relativamente, é um fim de semana positivo sim. Vamos vibrar aí pro melhor. Touro, taurino, taurina, fim de sacrifício financeiro, possivelmente um dinheiro que estava aí travado, ou, né, você tendo uma notificação de receber por esses dias, vou falar sábado, domingo, que não é dia útil, mas de repente já chegando uma novidade aí na segunda-feira, já sendo tramitada aí no fim de semana, a ansiedade aí no setor amoroso está atrapalhando. Olha, organiza isso aí, tá? Se livra dessa ansiedade, principalmente no domingo, tá? No, ó, tenta saber da situação primeiro para fazer julgamento, para acusar ou para brigar, ok? E você que está aí nesse intento de reconciliação e está ansioso, contando horas, contando minutos, vendo aí redes sociais, para com isso, que isso vai te atrapalhar. E isso é uma dica da espiritualidade, orientação da espiritualidade, viu? A sabotagem, é o que eu tô te falando. Para de ficar futricando redes sociais, tentando saber da outra pessoa, com quem que ela tá, com quem que ela deixa de estar. Para, se você acredita, se você tá aí, né, numa frequência de reconciliação, evita fazer evite ter essas atitudes. É o mais acertado. Deixa as coisas, né, se resolverem. A espiritualidade é sábia. Tudo no tempo dela. Gêmeos. Geminiano, geminiana. Ó, temos aí inveja na sua vida financeira. Eita, lelém. Melhor que não se conte nada. Se alguém vier perguntar quanto você ganha, deixa de ganhar. O que é que você tem feito da tua vida? Ou até mesmo no setor amoroso. Como é que tá a situação? Não dê informações. Ponto. Tá?
Tem gente aí invejosa, tem gente fofoqueira querendo caçar assunto. Corta, tá bom? Vejo aqui algumas reconciliações, algumas alianças aí, oficializações, setor financeiro aí melhorando. Porém, você está contando com as energias de inveja que você vai ter que banir, deletar essas energias. Ah, é pessoa, você está sentindo? Não fala nada, evita comentário. Reciprocidade. É, tem pessoas que, sabe, vão mostrar prazer em ter você por perto. Até com algumas declarações que pode ser de amor, de amizade, enfim. Câncer, canceriano, canceriana. Canceriano, canceriana, olha só. Algumas bênçãos para você. Fica você na sua torre. Não tome nenhum tipo de atitude precipitada. Deixa as coisas acontecerem. A espiritualidade aqui está lhe emanando energia, ok? Veja uma estabilidade até emocional, você se controlando, o que é muito bom, principalmente no domingo. Com relação a você ficar afastado, eu digo da seguinte forma: você não procurar fazer perguntas, está separado da pessoa amada, vocês estão brigados, não manda nada, fica na tua, deixa que a espiritualidade trabalhe em seu favor de verdade. A estabilidade aqui emocional e também financeira, o que é muito bom. Alafuiô, tá? Fica no seu cantinho. Não se manifeste. Alafiou a torre. É o que eu tô falando. Ah, Zuri, mas e se eu perder? E se eu não mandar mensagem? A pessoa vai... Não tenha medo de perder o que ainda não é teu. Ponto. Sentiram, né? Vamos lá. Leão. Leão, use de sabedoria. Use de sabedoria, sim. Principalmente com as pessoas de casa, em assuntos delicados de casa. Em contrapartida, eu tenho um desejo realizado, saudade. Zura, eu acordei com a saudade. Estou chorando, estou em desespero. Para. Aproveita nessa sua saudade, você visualize a pessoa do teu lado, do jeito que você quer, do jeito que você imagina. É o que pode vir a acontecer, sim. Você vibrando. Vibrando aí no que você quer, isso trazendo de volta a energia para você. Não vai apenas chorar de tristeza e ponto. Deixa eu falar um negócio para vocês: a pessoa amada também sente sua falta, para alguns casos, tá? Vamos lá. Obstáculos: alguns obstáculos é nesse fim de semana, principalmente no domingo, mas tem contorno. Pode ser um obstáculo aí, um sofrimentozinho, uma saudadezinha intensificada, mas tudo sendo contornado, porque você vai lembrar do que eu tô te falando hoje. Simples assim. Virgem! Minha irmã Maria de Virgem, beijo! Olha só! Cavaleiro vem trazendo uma novidade no amor maravilhosa. Se permita um novo, você que quer aí situações novas na sua vida. Amorosas e outras situações, mas se permita isso, não se bloqueia não, tá? Temos aqui algumas reconciliações, algumas ceninhas de ciúme podem ser evitadas, mas de qualquer forma o cavaleiro vem fazendo um processo muito rápido aí, me trazendo retornos e retornos, novos amores também a caminho. Opa! Vamos lá de mensagem? Você mais tranquilo, mais tranquila, mais confiante. E se não tiver, fique. Até mesmo porque sua situação vai dar uma melhorada nessa semana aí que vai entrar, que você não tem noção. Então já agradeça antecipadamente. Libra! Libriano, Libriana! Preste atenção, Libriano. Libriana, a energia tá caótica. Eu vejo que a energia de alguns cortes aí podendo deixar você meio triste. Cortes no setor financeiro, pode ser. Cortes no setor emocional também. Um obstáculo aí por vez, gente. Porque se você assimilar tanto obstáculo, visualizar, vai ficar difícil você transpor. Zuri, que é isso? Que energias são essas adversas? É aquilo que eu estava avisando para vocês. A dificuldade que vocês têm de transmutar aí é a ansiedade. Tem gente aí no cúmulo da ansiedade. Desproporcional, é muita ansiedade para um ser humano só. E aí, como é que faz? Infelizmente, ou até mesmo felizmente, porque tem uma saída, é você realmente estar se apegando mesmo a Deus.
É se apegando à espiritualidade, está sofrendo, está triste, está depressivo. Estou vendo gente aí muito, muito ruinzinho com relação ao setor sentimental, pensando besteira. Ou, para, se livra dessa energia, porque as coisas vão se resolver, isso já lhe foi prometido. Salmo 91, uma novena. Mudanças aí para você. Eu espero que você ouça agora meu conselho e prossiga, tá? Vamos parar de chorar, vamos parar de sofrer. Ninguém merece suas lágrimas e seu sofrimento. Vai ter mudança aí, mas para isso eu preciso que você se movimente. Meus librianos e librianas, amo vocês, mas tem que ser orientado. Eu vou ficar passando pano quente aqui, não posso. Muita energia. Quando eu chego a falar assim, é porque tem muita energia para muitos dessa forma. Né? Se você não está fazendo parte desse game, não se coloca, tá? Tá bom assim? Muita paz e muita luz para vocês. Escorpião. Escorpião, tá melhorando aos poucos. Vocês têm visto que a energia tem sido pesada pra gente aí, mas a gente vai ter solução. Alguma discussãozinha no sábado. Pode ser evitada? É claro que pode. O bom senso, gente. Vamos ter mais paciência com os mais fracos ou os mais ignorantes. Brigas conjugais, vamos evitar. Não é o momento. Esse fim de semana não são dias para você estar tentando resolver situações. Eu quero só que você aperfeiçoe a sua paciência, a sua fé. Soluções aí para algumas situações, graças a Deus. E movimentações, pequenos passeios. E eu vou me passear mesmo. No sábado, pequenos passeios, pequenas locomoções aí, viagens ou até mudanças de casa. Tem reconciliação. Ah, pensou que eu não ia falar de reconciliação, né? Tem. Poucas, mas tem. Família, você pode fazer do seu fim de semana um fim de semana agradável no meio dos teus, no meio da sua família. Porque quando a gente fala, gente, que família é muito bom. Família é muito bom. Mas aquela história, dependendo das situações, né? Você acaba se desgovernando, famílias acabam aí se desgovernando, aí acaba surgindo muita briga. Mas na realidade o que eu vejo aqui é uma intensidade maior com a família. Que bom que seja um fim de semana abençoado aí. Família, família. Sageta, sagitariano. Sagitariana do meu coração. Eu vejo alguns momentos para vocês, momentos de alegria, momentos de felicidades, convites para sair. Vejo aí a minoria de seis, muito triste, cabisbaixo, falando coisas que não devem. Ah, para mim nada dá certo, tá ruim. Aí eu vou puxar a sua orelha, porque você é o que você vibra. E o que que você está trazendo para a sua vida de útil, de importante aí nesse fim de semana? Não gostei. Mas a gente tem aqui para salvar uma história, algumas pessoas aí recebendo ligações para sair, para conversar. Um segredo pode ser descoberto e por isso pode também te abalar nesse fim de semana. Né? Algo assim, inusitado, você sabendo assim do nada. Espiritualidade na história está te mostrando uma realidade. Para alguns, bom, bacana. E para botar a minoria aí de seis, a energia é bem pesadinha aí, mas podendo se melhorar. Aí você pode, né, acender uma vela de conexão com o teu anjo da guarda e pedir a ele direcionamento, pedir a ele soluções e proteção, que te livre de todo mal, de toda maledicência, de toda fofoca, de toda demanda. Entendeu? Acende uma vela de conexão, reza um Pai Nosso, sabe? E se prostra ali. Gente, a vela não é para o teu anjo da guarda, é para você entrar em conexão com ele. Teu anjo da guarda é luz, ele não precisa de vela. É você, nós que precisamos de luz para se conectar com o ser de luz, que são os anjos, arcanjos, enfim. Opa, Caprica, vou pegar. Capricorniano, capricorniana, tô vendo um ambiente legal em família, novidades, notícias, vendo você forte aí. Nada vai mexer com você. Nesse fim de semana, no domingo, então, você vai estar que tá por onde você passar chamando a atenção. Essas energias vêm de algum tempo aí, acompanhando vocês, uma mensagem. Ou algo que vai te chamar a atenção, principalmente nas redes sociais. Pode haver reconciliação?
Você que estava bloqueado, bloqueada, pode ter, ou a pessoa não estava falando com você, pode acontecer o contato, sim, viu? Colheita, se prepare para as melhores colheitas, você é merecedor, merecedora. Teremos colheita nesse fim de semana, de alguma forma. Que seja a melhor colheita, viu? Aquário. Aquariano, aquariana. Nossa, gente, puxa, que bonito que eu vou vibrar aqui com vocês, com muita alegria, felicidade, reconciliações. Ai, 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 vocês estão numa energia maravilhosa. Juro, eu não tô não, tá? Ah, para, porque o que eu tô vendo aqui vai abranger muita gente aí, né? Se coloca aí na fila para você ser alcançada aí por graças, por notícias boas, reconciliações, espiritualidade honrando, ouvindo. Um pedido que você fez vai ser aí atendido. Olha que maravilha! Use de sabedoria somente ao usar suas palavras com pessoas próximas para não magoar. De repente você vai falar uma coisa tão inocente, vai acabar magoando um serzinho aí, que está sempre próximo de você, que pode ser um amigo, um parente, enfim. Cuidadinho aí, tá? Meu peixinho querido, Cristina da Suécia. Beijinho. Carlinha, Carla Patrícia também da Suécia. Meu amor, um beijo para você no seu coração, viu? Todos da Suécia, todas as meninas aí que me acompanham, e a nossa Carlinha Patrícia, ela faz a tradução para a galera. Olha que coisa linda. Eles não falam brasileiro. Meu peixinho querido, meu peixinho. Oportunidade! Oh, meu Deus! Espiritualidade lhe dando aí o que você tanto deseja, ou de repente algumas coisas acontecendo referentes a algo que você manteve aí contato com a espiritualidade que você quer muito, podendo já dar sinais aí nesse fim de semana, principalmente no domingo. Olha que maravilha! Oportunidade também pode aparecer aí para você resolver situações que até então você achava impossível de ser resolvido. Sabe quando é aqueles dias que você fala, caramba, agora eu vou conseguir? Então, peixinho querido, tá boa demais essa energia aqui. Quero que você aproveite, tá? É só vibrar. Ah, Azul, não tem nada a ver comigo, mas é coisa boa, vibra ali que você, né? Obstáculos. Podemos sim ter alguns obstáculos no meio do caminho, alguns atrapalhos, mas nada que vai te impedir de caminhar. Nada que vai atrapalhar aí as melhores energias que estão para chegar aí para vocês. Então, vamos vibrar, tá bom? Meus amores, um beijo de luz para vocês. Gratidão, gratidão sempre. Sejamos verdadeiros uns com os outros. Sejamos leais. Sejamos honestos. É o mínimo que nós, seres humanos, aqui embaixo, nessa terra, podemos fazer de melhor. Sermos leais, sermos honestos, sabe? Amar com palavras, ame sim com atitudes, demonstre o quanto você ama. Demonstre o quanto você gosta com atitude. E às vezes a pessoa cobra tanto alto e fala, você não disse que me ama, você não diz que me ama. Tá, mas se você observar, essa pessoa ela tem uma atitude, ela cuida, ela se preocupa, às vezes não é tanto por falar, né? Porque de repente palavras o vento leva, né? E a verdade não vai estar nas palavras, mas sim nas atitudes. Um beijo no coração de vocês. Gratidão, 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 namastê. Faça um excelente fim de semana. Gratidão. Thank you.